Se você está buscando elevar seu nível nos jogos, o teclado gamer Redragon Mitra Kert ou Temu Brown é uma excelente escolha. Antes de mais nada, vale lembrar que o link para adquirir esse teclado com desconto especial está fixado no primeiro comentário. Então não deixe de conferir. Este teclado oferece uma combinação perfeita de desempenho e estética, especialmente para quem gosta de ambientes com iluminação personalizável. Sua retroiluminação RGB colorida dá um toque diferenciado, destacando o teclado em espaços com pouca luz e proporcionando uma experiência mais imersiva durante as sessões de jogo. Além da aparência, ele conta com tecnologia anti-ghosting, que garante que várias teclas possam ser pressionadas simultaneamente sem falhas ou atrasos, algo fundamental para jogos mais competitivos. Os Fitch ou Temu Brown proporcionam um toque suave e silencioso, ideal para quem deseja precisão sem o barulho excessivo, além de oferecerem durabilidade e resposta rápida. Como pontos negativos, vale mencionar que o preço pode ser um pouco mais elevado comparado a outros modelos de entrada, e sua configuração de iluminação, embora vibrante, pode ser limitada para quem busca uma personalização mais avançada. No geral, o Redragon Mitra é uma escolha sólida para gamers que valorizam qualidade, durabilidade e um visual impactante. Tudo isso aliado à tecnologia que garante desempenho consistente durante as partidas.